Amazônia Debate está de volta e nossos convidados são o economista e consultor José Laredo e o secretário de Fazenda da Cefaz, Hisashi Toyoda. A pergunta que eu fiz era se nesse clima de guerra fiscal que existe no país e essa crise também, e a maioria dos estados entrando em crise, o momento é bom para o modelo Zona Franca ou tal Deus dará, tá? Aquele sufoco. Professor, por idade o senhor responde. Olha, a crise econômica, ela atingiu toda a economia brasileira. Tanto é que ontem se divulgou a queda do PIB de 3,6. Um PIB cair 3,6 é muita coisa. É muita coisa numa economia. Então, a recuperação já está ocorrendo. Nós já estamos sentindo sintomas de recuperação. É provável que o PIB do primeiro trimestre de 2017 seja algo levemente positivo. Tá? Então, com essa queda do PIB, a economia como um todo, ela diminui sua atividade. Diminuindo a atividade, a indústria tem que desempregar, o comércio tem que desempregar e o governo tem que reduzir a arrecadação. Então, o que aconteceu? Todos os governos reduziram a sua arrecadação e estão agora querendo repor suas forças. Outro aspecto da sua questão sobre guerra fiscal. Ela é uma palavra que é muito mal conceituada, mas eu defendo veementemente a guerra fiscal. Entendeu? Eu acho que quando o sujeito é eleito governador do Estado, a duras penas, ele tem que trazer o melhor para o seu Estado. E o incentivo a novas fábricas, novos investimentos, é legal, é correto. Isso existe no mundo todo. Nos Estados Unidos, então, nem se discute. Então, o que nós temos de arma para utilizar na nossa guerra? É o nosso pacote de incentivo legalmente dado pela Constituição. Então, nós não estamos fazendo nada ilegal ao promover o modelo, o que não se fez nesses 50 anos, entendeu? Esse é o meu ponto de vista que eu bato e repito. Se esse modelo tivesse sido vendido e não comprado, nós poderíamos ter muito mais fábrica. E a cada fábrica nova, nós temos um espraiamento de desenvolvimento pela economia como um todo. Não só pelos salários que são pagos, pelos encargos sociais que são recolhidos, mas pelas compras de componentistas que estão aqui a oferecer insumos, né? Uhum. E outras atividades que a economia gera. Sasha, eu falei da guerra fiscal porque os governos, como o professor falou, estão tentando recuperar a arrecadação e eles deram descontos aí no ICMS deles, à torta e à direita, e agora com os pires na mão. A crise, ela fez com que todos os estados, né, da federação, principalmente São Paulo, que é o nosso maior estado, é a questão fabril, fazer uma revisão dos seus incentivos. Tá? São Paulo tem cerca, atualmente, 254, né, tipos de incentivos. 254? Né, para diversas modalidades empresariais. Ah, tá. Okay. E isso faz com que a receita deles se caia muito nesse período de crise. Então, eles também estão em revisão. O fato do professor ter falado realmente que os estados tiveram queda arrecadatória, isso foi uma consequência clara da crise e da redução da atividade econômica. Né? Então, a revisão não é uma iniciativa somente do estado do Amazonas. Todos os estados estão passando por algum tipo de revisão, em menor grau ou em maior grau. Tá? Sobre a questão da guerra fiscal, eu vejo com os olhos um pouco diferente do professor. Né? Eu acredito que nós temos que ter, né, professor, uma garra, né, aquela garra empreendedora, né, mas não o sangue nos olhos. Né? Nós devemos também ter critérios para poder disputar, digamos, esse mercado. Né? E alguns estados da federação, eles estão agindo de forma, digamos, até subreptícia, tá? Concedendo os incentivos que são de natureza excessiva, muitas vezes, ou de natureza ilegal. Só para esclarecer, como o professor falou, o estado do Amazonas é o único estado da federação, por força constitucional,
né, que pode conceder incentivos industriais de forma unilateral. Os demais estados não podem conceder benefícios fiscais sem aprovação do Conselho Fazendário, do CONFAZ. Então, o que é guerra fiscal na prática? É esses estados concederem benefícios do ICMS sem, Cristóvão, ter autorização do CONFAZ. E o Supremo Tribunal Federal tem declarado eles todos incondicionais. Existe uma outra questão também que talvez a gente deva discutir com, também com o professor, é a questão da última decisão da OMC sobre a questão da lei de informática. É, isso aí é uma questão que é relevante para o nosso polo. Tá? Eu acho que esse período de crise é um período que a gente está se reinventando. Eu vou lhe falar o seguinte, apesar de parecer ser ruim, mas é na crise que a pessoa aprende a mudar. Né, professor? Aprende a fazer as coisas melhor do que antes, porque na abundância nós somos, de certa forma, relaxados, né? A gente está numa zona de conforto. Então, eu vejo a crise, claro, muita preocupação, né? Mas eu vejo na crise uma oportunidade, tanto da sociedade como um todo, como os empresários, né? E até o próprio Estado do Amazonas, desenvolver suas práticas administrativas. Okay. A fazenda, como todas no Brasil, inclusive a amazonense, ela acusa golpes na área do ICMS, né? Conforme o Isaac falou, quando as empresas concedem ilegalmente à mercê do CONFAZ, que nós temos esse privilégio de fazer unilateralmente. Né? Mas eu, quando me refiro a um pouco de estímulo à guerra fiscal, eu estou falando não só do ICMS. Existe uma coisa chamada incentivos extras fiscais, que a nossa legislação estadual é paupérrima nesse item. Por exemplo, nós temos estados que nós perdemos projeto da nossa consultoria porque simplesmente ele oferece uma quarentena, ele dá um galpão gratuito por 5 anos para a empresa se instalar. O que, que ele faz? Ele evita custo, investimento de construção civil, ele evita investimento de corrupção, porque ele pode pegar uma construtora que não vai dizer a verdade para ele, vai cobrar mais caro. Ele faz com que a empresa chegue, bote as máquinas e comece a produzir. Nós aqui somos zero nesse tipo de incentivo. São extras fiscais isso? Professor. Claro, nós perdemos projetos, muitos projetos, não por ICMS, mas por incentivo extrafiscal. Eu dou um terreno terraplenado, eu dou um galpão construído, eu dou uma liberação de prazo para recolhimento de ICMS. Okay. Em vez de 15 dias por mês, eu dou 190. Já que o senhor falou e aí? Já que o senhor falou nisso, a gente vai ter que fazer mais um intervalo. Na volta eu gostaria de falar sobre o Paraguai. O Paraguai tem dado incentivos fiscais e extras fiscais que parecem ameaçadores. Já levou muita indústria lá do sudeste de São Paulo. Isso mesmo. A ameaça é chegar aqui também, tá bom? Vamos falar disso depois? Vamos. O Amazônia Debate volta em um minuto.